Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo no canal do Lista da Sunshine. Hoje é terça-feira, feriado em Portugal, 5 de outubro. Vamos aproveitar este dia e vamos fazer esse bolo super simples. É um bolo de bolacha, vou usar a bolacha Maria. Acredito que quase todo mundo tem a possibilidade de encontrar essa bolacha. E para esta receita vamos precisar de dois pacotes de bolacha Maria. Vamos precisar de um creme à base de nata. Os morangos são apenas para decorar, vocês podem decorar com o que vocês quiserem. Então, vamos começar o nosso vídeo, desculpem, e vou mostrar para vocês o que é que eu usei. E aqui estamos nós. Estão a ver nessa taça café, isso é café quente. Vocês podem substituir pelo leite, para quem quiser, ou mesmo chá, para quem não toma leite nem café. E vamos usar também a bolacha Maria. Vou usar dois pacotes de bolacha Maria. E vamos usar então também esse creme de natas que eu fiz. Esse creme vocês podem fazer do sabor que quiserem. Eu bati as natas, depois adicionei chocolate, essência de baunilha e um pouquinho de açúcar. Mas vocês podem fazer do sabor que vocês quiserem. Não tem segredo, é só bater as natas e adicionar o sabor que vocês quiserem. Então vamos já montar o nosso bolo. Coloquei o creme na base e agora vou montando o meu bolo, molhando sempre as bolachas no café. Sempre, que é para as bolachas ficarem, para ganharem o sabor do café também, misturado com esse creme. É muito bom mesmo. Vão adicionando, à medida que vão adicionando as bolachas, vão adicionando o creme. Uma etapa de cada vez. Fazer a montagem super, super, super simples. E depois já mostro para vocês o resultado final do nosso bolo. Aqui está a etapa quase final. Eu fiz dois bolos, tá? Fiz um redondo, que é este que vocês estão a ver aqui. E fiz um outro bolo, uma surpresa, que vocês vão ver. E aqui está o meu bolo. Eu deixei um dia no frigorífico. Decorei assim com umas bolachinhas, hortelã, morango. Vocês podem decorar com o que vocês quiserem. Então, a nossa receita de hoje foi só essa. Super simples. Qualquer pessoa pode fazer. Não precisa ter um curso de culinária para aprender, ou de pastelaria para fazer esse bolo, para montar este bolo. Qualquer pessoa pode fazer em casa, desde que tenha os materiais. E aí está o outro bolo. O nosso vídeo de hoje foi só este. Para quem ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Não esqueça de ativar o sininho das notificações. Bye bye!